Ainda o América chegou, o desvio, a bola bate na trave, o toque pro gol! Gol! É de Sávio! Do... Independência, mas quem toma atitude no início do jogo é o time do América, que vai pela direita. Olha a dividida, a bola chegou, Sávio! Gol! Eu, né, agora há pouco, time do Vitória por 2-0. Bola lá pra dentro da área, veio desvio de cabeça! Sidão, olha a bola ali dentro! Sidão de novo, ligou pintando! É gol! Gol! Sávio número 18! América. Olha o toque lá na área, boa bola, chegou o Tony! Bonito! Gol! É do América, Sávio! Acabou de entrar ao lado do Tony, os dois estavam ali. Pro Júnior Urso. Rafael Bastos com o Sávio. Ainda o Sávio, ganhou do Júnior Urso, entrou na área, bateu com a perna direita, bola... Bem ali o Renato Silva, para encarar a marcação do Léo. Sávio, levantou a cabeça, bateu pro gol na trave! Ia fazendo um golaço, Sávio, a curva quase matou o Fábio. Tony, Sávio, olha ele de novo, Rafael Bastos, tentou de fora, espalmou o Giovani, Sávio de cabeça para fora! Do Giovani. E olha o Tony tocando na frente com o Osman. Olha o América chegando pro Tony. Dominou, não saiu, tá valendo. Sávio emendou na trave. Ainda o América. E finalmente. Renato Silva, Sávio. Trouxe pelo meio, bateu pro gol, Fábio. Volta o América, lançamento pro Sávio, saiu o goleiro, ele conseguiu tirar, bateu pro gol, salvo! Bola passa por todo mundo, Tony dominou, vai bater, explodiu, Sávio, e a bola desvia no Marcelinho e vai embora. Vamos parar, cometeria o pênalti. Sávio, olha o América chegando, e chegando no campo de ataque com quatro jogadores. Tony dominou, Rafael Bastos, pro Tony de novo, dentro da área. Atrás, Sávio bateu fraquinho no canto. Bruno Sávio, se duerme Bruno Sávio. Tocou Danilo. Dudas aí sobre a posição do jogador de América Mineiro. Bruno Sávio saca com a mano direita, Fábio. Pablo se apresenta muito bem. Fez o passe mais atrás para o Hernandes. Dividiu, olha a sobra. Sávio bateu pro gol na trave. Explode na trave. Olha a sobra, pega mal. A inversão da jogada ali pro Tony. Encarou a marcação. Tony saiu o cruzamento. Sávio cabeceou para sensacional defesa do Thiago Leão. Fecha ali a porta, a bola vai sobrando com o Jonas. Olha para a grande área, são três jogadores do América aguardando o cruzamento. O levantamento acontece, o toque de cabeça. A bola viaja para a linha de fundo. E foi a última jogada do Michael, porque ele vai deixar. Rafael Bastos na frente com Tony, bela bola para o Sávio. Que jogada bonita! A conclusão é... Para o Pablo, vai bater. Vou cruzar para a área. De cabeça o Osman no meio, vai fintar o gol! E... Lá pela esquerda vai o Osman. Tem o Rafael Bastos, ele jogou no meio com o Sávio. Pra fora! Gente, agora o América chega e chega bem. Avança o time do América com grande perigo. Bola para Bruno Sávio. Felipe Amorim pede bola. É pro Mancini, é pro Mancini! Rafael Bastos vai para cima da marcação, achou o Sávio pelo lado direito, já dentro da área, foge da marcação, toque mais atrás, Tony! Gol! Sávio faz a tabela com o Jonas, Sávio tem espaço, já dentro da área, vem o toque no meio, gol! Abre na direita, bola com o Robertinho. Ele faz o cruzamento do outro lado com o Sávio, cabeçada. E o árbitro está marcando o pênalti.
que você acha, viu, Hernando? Tô achando que esse resultado é ruim pro Mamoré. Vamos ver esse ataque aí do América. Bom passe na frente pro Felipe Amorim, Que bola, A gente chega no carrinho para tomar. Pablo com ela. Sávio aperta, tenta tomar. Sávio consegue tomar, foi mais esperto que o Pablo, que continua na marcação. Pablo usou bem o corpo, fez o cruzamento. Gabriel toca na bola. Brigar com o Osman, olha como o Osman ajuda na marcação atacante americano. Tanto insistiu que o Bruno Sávio foi lá, aproveitou para tomar a bola, ela fica com o Osman, vai para cima, o Eduardo vai recuando, bola para a área, para o Rafael Mar... Jogada do Yuri com o Casares, saiu o Atlético, tenta sair em velocidade, tá sozinho pela esquerda o Casares, foi desarmado. Olha a disputa, disposição do Sávio, entrega com o Osman, vai para cima o Osman. Tentou toque na frente com o Sávio. Aí o Osman com o Sávio. Os garotos do América trabalhando pela direita. Boa jogada do Sávio. Fez o cruzamento. Boa, Braia. Trabalho de pé em pé, mas chegando o time do América. Pablo estica o jogo. É boa jogada na área pro Sávio. Cruzamento. Opa! Quase! Olha o Tinga aparecendo. Desvia de cabeça Leandro Guerreiro. Lá vem América, Sávio, abertura, Nadir. Bom passo do Thiago ali para o Felipe Amorim, hein? Toque de cabeça na bola, ganhou do Pablo, fez o cruzamento para o Sávio, deixou passar, que defesaça do gol. Patrick, levando o jogo para o meio, com Mancini, entregando na direção do Bruno Sávio, fez bem a limpada, boa bola, Mancini no cruzamento fraco, Rodrigo Silva, Bruno Sávio. E a bola para fora. Parte lá pelo lado esquerdo com Sávio. Rafael Bastos vai pelo meio. Sávio limpou a jogada. Outro corte mais trazendo para o meio com Pablo, que arrisca de fora. Fábio! Jonas lá pelo lado direito. Sávio de frente para a marcação. Entregou bem. Olha o chute de fora do Rafael. Vitor Rangel. Osman. Alda Mineiro. Sávio, Vitor Rangel, não há fora de jogo, remate! Ele prende, busca a jogada com Sávio, observa o chute do Guerreiro, mais Danilo, o autor do golo do América Mineiro, através da transformação de uma grande penalidade. Sávio para Alda Mineiro. Passou entre dois. O remate era bem... Osman. Osman faz abertura aqui pelo lado direito. Sávio. Na frente com Jonas. Conseguiu fazer o cruzamento. Olha a chance que tem. Aí o América. Exatamente já se soltando. Buscando o ataque com o Danilo. Passa aqui na ponta para o camisa 9. O Sávio disparou para a área. Rolou no Danilo. Linha de fundo. Bom o cruzamento. Ninguém apareceu. É claro que estamos apenas no início da segunda rodada, mas vai assumindo a vice-liderança do campeonato. Sávio. Lá na esquerda o Osman. Correu, achou a linha de fundo, fez o cruzamento, Leandrão tirou, Thiago Luiz emendou! Consegui. Osman. Sávio recebeu. Bola boa lá na frente, a chegada é perigosa. Olha o chute pro gol! A bola vai... Sávio, de primeira com Rafael Bastos, na direita com Jonas, jogou na pequena área. O América descendo com Claudinei, o América chegando com quatro jogadores. Sávio recebeu na esquerda, correu para a área também o Osman querendo bola, Sávio tocou para trás. Entrou.
A sobra Lucas Cândido, travado. E o América vai para o contra-ataque, Sávio vai com ela. O América chega com 4 jogadores. Bola com Brian. Marcel, sí. Pero como decía Rodrigo Marcial, sí. Casi por obligación, por esos problemas que arrastra. Pero por lo demás, su equipo defiende, aguanta, mantiene la tensión defensiva y con eso le está siendo suficiente. Bueno, para salir le queda un cambio, si no me equivoco, América Mineiro. Danilo. Danilo con Bruno Sávio. Sigue Sávio. Juega con Claudio.